galera, na estrada com trazendo a arca, mais uma, saindo de casa agora, encontrando a galera aqui na van, direto pra Cardoso Moreira, não. Luiz Arcanjo morrendo de rir aqui no telefone, na estrada com trazendo a arca, Johnny, galera, abraço aí pros internautas, essa é a nossa equipe, daqui a pouco eu vou mostrar mais como tá sendo essa nossa... A nossa estrada aí para Cardoso Moreira. Vou mostrar os detalhes do evento. Tá bom? Fica ligado aí, galera. Até já. Quando nós começarmos a orar, você vai abrir a tua boca de verdade e você vai orar pelo seu irmão. Isaac Ramos agora é o próximo a embarcar. Vamos estar viajando conosco agora aqui para Cardoso Moreira. Vamos que vamos, né, Vias? O que você fala disso, Isaac? A gente tem que se importar. Quase que todos os dias. É desse jeito aí. Só Jesus. Vamos lá. Vamos lá, rumo a Cardoso Moreira. Johnny, tem noção de quantos quilômetros são até lá? 300 e um pouquinho. Então tá aí, galera. 300 e um pouquinho, segundo o nosso condutor. 300 e um pouquinho é muito. 300 e um pouquinho significa muito tempo de estrada, meu irmão. Acredita em mim. 4 horas e meia, mais ou menos. Isso o Johnny, porque está sendo filmado. Quando desliga a câmera, ele faz em 2 horas. É. Exagerou um pouquinho. Continue nos acompanhando. Trazendo a arca na estrada. Na estrada com trazendo a arca. A ordem dos fatores não altera o produto, né? A ordem dos fatores não altera o viaduto. O viaduto, isso aí. Então, a gente já chegou aqui na cidade de Cardoso Moreira. Estamos aqui aquecendo, preparando, afinando o SUS para fazer algo especial para o Senhor nessa noite. Aí você vai acompanhando aí com a gente os bastidores aqui de como é que é a passagem do som, trazendo a arca em Cardoso Moreira. Falei para você que ia mostrar como está sendo a nossa vinda aqui em Cardoso Moreira. Essa é a hora que o Luiz Arcanjo, o pastor Luiz Arcanjo, ministra a palavra. E eu queria mostrar um pedacinho do que está acontecendo na ministração do Trazendo a Arca. Tenho chegado aqui Cardoso Moreira. Estou sendo sacudido pela vida. Hoje a minha vida abençoou a quem? Você deveria se perguntar isso. Hoje a tua vida abençoou a quem? Quantas pessoas passaram por você hoje? Nós deveríamos nos perguntar hoje, eu fui bênção na vida de quem? Outro dia uma irmã de São Paulo levou um menino no camarim, colocou o garoto lá e ele saiu correndo, né? E ela falou com ele, esse menino, ele tinha 3 anos de idade. Ela disse, o médico disse que ele não chega aos 6. Ele tem uma doença degenerativa, é uma doença tão rara que só existe 3 casos, eu acho, no mundo. E ele disse, o médico disse que ele vai começar a atrofiar, e aí então eu percebi que o garoto estava mancando um pouquinho. Ela disse, ele vai começar a atrofiar, Ela disse que dentro de 2 ou 3 anos ele vai morrer. Quase todos os dias nós ouvimos relatos. Olha aí, olha mais aqui.
missão cumprida, graças a Deus, a presença de Deus, a glória de Deus nesse lugar, mais um dia onde o Senhor nos trouxe como missionários aqui em Cardoso Moreira, porque nós viemos cumprir uma missão aqui e a gente sai daqui com a sensação de dever cumprido, graças a Deus, para a glória de Deus, ele nos trouxe segurança. Agora a gente vai receber os irmãos aí, dar um abraço nos queridos que vieram adorar o Senhor conosco nessa noite, que tá uma fila imensa, tá? Aliás, deixa eu dizer uma coisa pra você. Pensa bem, o pessoal chegou aqui cedinho e tá aqui até uma hora dessa. Que horas são? São exatamente 5 para 1. 5 para 1 da manhã, um frio de arrebentar, meu amado. Muito deve estar tá uns 10 graus ali. Tá uma barra de gelo. E a gente tem que honrar esse povo. Deus abençoe. A gente vai receber agora todo mundo aí. Isso é uma bênção. Dá um take na fila lá. Vou abrir ali pra vocês dar uma olhada na fila aqui, olha aqui. Vem comigo, vem comigo. Olha a fila, olha a fila. Olha a fila que está aí. A panela tá quente aqui. Então, assim ficou na estrada com Trazendo a Arca dessa semana aqui em Cardoso Moreira. Fica ligado no nosso site, nas nossas redes sociais, na nossa fanpage Trazendo a Arca. E lá você vai ficar por dentro de todas as novidades e lançamentos e o que o Trazendo a Arca tem feito durante a sua semana. Valeu, que este evento possa ter te abençoado muito. Fica com Deus. Tchau, tchau.